Suspensão dos empréstimos consignados por 120 dias e nova margem. Veja como solicitar. Então, todos os detalhes que você vai encontrar nesse vídeo, eu quero trazer novidades. Afinal, as pessoas estão perguntando, João, a suspensão dos empréstimos consignados foi aprovada no Senado Federal e as pessoas já podem solicitar, e a medida provisória número 1106 já foi votada, nós temos novidades, já tem valores disponíveis para os aposentados e pensionistas, vai dar uma folga financeira pedindo a suspensão ou ela vai ser de forma automática? Você precisa pedir? Eu vou explicar tudo isso. E os empréstimos consignados que tem dentro dessa medida provisória, quais são as novidades que vêm por aí? Eu quero trazer tudo isso para você nesse vídeo, então vai valer a pena você acompanhar. Para você que não me conhece ainda, o meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Portanto, se você gosta de saber novidades que nem essa, dicas financeiras que melhoram a sua inteligência emocional, a sua inteligência financeira, para você conseguir aí ter educação financeira. E aí sim, aí quando você sabe dos seus direitos, você também não perde mais dinheiro por falta de informação. Então você já viu o quanto é importante você se inscrever nesse canal. Então não perde mais tempo, aperta o botão do inscrever-se, ativa o sininho de notificações e inscrito aqui. Você nunca mais vai perder dinheiro por falta de informação. E vamos ao vídeo então. Eu quero começar falando dessas novidades da medida provisória número 1106. Vou trazer detalhes importantíssimos, fundamentais para você entender o que você precisa saber, aposentado, pensionista, sobre os empréstimos consignados e a suspensão dos empréstimos consignados. Para você ter uma ideia, hoje as pessoas estão perguntando, João, quanto um aposentado, um pensionista hoje consegue de valor de empréstimo consignado? Quanto pode tirar de dinheiro? O cartão de crédito vai terminar? Vai ter fim das linhas, eu vou explicar tudo isso. Só para você ter uma ideia, eu já trouxe uma simulação aqui que todos os aposentados e pensionistas têm direito. Quem recebe um salário mínimo, não sei quanto você recebe, mas se você quer uma simulação no seu nome também, pode colocar o valor do seu salário aqui, porque é assim, ó. Hoje, quem recebe um salário mínimo, vou calcular ao vivo aqui para vocês. Um salário mínimo tem direito a consignado de empréstimo novo R$ 15.840 mais R$ 1.200 do cartão de crédito. Então dá mais de R$ 17.000, R$ 17.040, dependendo do dia, pode variar um pouquinho para cima ou para baixo. Então, todos os aposentados e pensionistas do INSS têm um limite, que é 40% do empréstimo consignado ainda, e eu vou explicar por que ainda. Então dá R$ 17.040 para quem recebe um salário mínimo e uma parcela aproximada para pagar por mês aí de R$ 484 fixa. Ok? Isso envolve o dinheiro do empréstimo consignado, mais o saque do cartão de crédito, que também é um direito do aposentado e o pensionista, que eu vou explicar na sequência agora. Muitas pessoas já têm empréstimos consignados. Você já tem empréstimo consignado? Comenta aqui se você já tem empréstimo consignado. Então, para quem tem, já gruda nesse vídeo, porque eu já vou falar da suspensão. Vamos ver quantas pessoas que estão aqui nessa live já têm empréstimo consignado. Escreve aqui, sim, eu já tenho. Pode colocar quantos você já tem. Você já tem 9 linhas? Escreve aqui, eu já tenho 9 linhas, quem tem 9 empréstimos já, e eu vou falar uma novidade muito boa também. Essa medida provisória número 1106, ela trata também do fim das linhas de empréstimo consignado, que é maravilhoso e muito feliz, eu digo aqui vocês, e humildemente com muito conhecimento, pois eu estive junto ao próprio presidente do INSS há poucos dias lá em Brasília. Eu estava explicando o que é que o aposentado, o que é que o pensionista está passando nesse momento, o que é que os bancos estão fazendo com essas pessoas. E com certeza eu já conheço muito disso, porque eu trabalho nesse mercado, gente, e eu tenho coragem de vir aqui no YouTube levantar o tapete e mostrar a sujeira escondida, porque eu não tenho medo de banco, eu não tenho medo de outro youtuber, de ninguém aqui. Eu tenho que falar a verdade para você saber. E você sabe que eu dou-lhe pau aqui, esse é o João Financeiro, esse é o João Adolfo de Souza, que fala o que tem que ser dito. E os bancos estavam fazendo o seguinte, quando as pessoas têm 7, 8 linhas, elas estão aparecendo empréstimo consignado de R$1, R$2 na folha de pagamento. Já aconteceu isso com você? Coloca aqui para comprovar o que eu estou falando. Empréstimo sem você solicitar. E aí você fica com 9 linhas, que hoje é o máximo de número de linhas que o aposentado pode fazer. E quando chega em 9 empréstimos consignados, é aí que o banco se aproveita. Sabe por quê? Porque você perde a sua liberdade financeira. Você acaba tendo que fazer um refinanciamento, uma renovação. naquele mesmo banco que limitou você para as 9 linhas, ele se obriga a você fazer sempre o refinanciamento lá, e aí você já sabe, né? Você está nas garras de um banco só. E quando você está nas garras de um banco só, talvez você que sempre faz o empréstimo no mesmo banco achando que é as mil maravilhas. É aí que você se engana, meu amigo, minha amiga aposentada, porque sempre faz no mesmo lugar, ele não faz questão de você ter a melhor proposta. Isso eu contei para o presidente do INSS, com muita coragem, ousadia, eu posso dizer para vocês, e ele entendeu. E esse pedido ele fez e disse sim, isso é possível fazer, isso tem condições de aprovar. Isso me deixa muito feliz, isso está dentro da medida provisória número 1106, que eu já vou falar na sequência dessa votação, que tem muita gente querendo saber. Então, uma possibilidade muito real de não ter mais número de linhas, limite de linhas de empréstimo consignado. Isso é maravilhoso e você vai saber já na sequência desse vídeo. E afinal, e a suspensão dos empréstimos consignados durante 120 dias? Ela vai ser automática, as pessoas vão ter que solicitar, já foi aprovado nessa medida provisória e é importante você saber. Essa suspensão, ela já foi aprovada lá no Senado Federal, só que é outro projeto de lei. É o projeto de lei do senador Otto Alencar, o 1328. E ele ficou parado, depois do Senado ele teria que passar na Câmara dos Deputados. Só que quando ele chegou agora, dentro de uma emenda, que essa emenda é feita pelo Ricardo Silva, é uma nova oportunidade para o aposentado e o pensionista. Mas as pessoas estão perguntando, João, isso já está valendo? Eu preciso solicitar ou vai ser de forma automática? E você acha importante a suspensão dos consignados? Você acha necessário? Coloca aqui no comentário, já vou explicar agora para você entender ainda melhor. Olha só, essa suspensão dos consignados, como lá no Senado é uma coisa e essa emenda é outra, você tem que saber o seguinte, não pode ser solicitada a suspensão dos empréstimos consignados. Por quê? Porque ela precisa ser aprovada nessa medida provisória que está agora, na Câmara dos Deputados, tem que passar para o Senado Federal e aí o presidente assinar, mas segura uma onda aí, tem outra coisa. Esperar que uma suspensão, não sei se isso vai decepcionar você, mas eu tenho que falar isso, tem que sair de mim a verdade, gente, tem que sair de mim isso. Sai de mim, Satanás, eu tenho que falar a verdade, sabe por quê? Porque esperar que uma suspensão dos empréstimos consignados, que diz que é quem tem direito, quem é que vai poder fazer? Aposentado, pensionista, servidores de todas as esferas, público, municipal, federal, militares e pensionistas, todos têm direito. É que nem acreditar no Papai Noel, que vai ser de forma automática. Se, gente, se isso aprovar, escute bem, se isso aprovar, não será de forma automática e já está sendo negociado. E você vai saber em primeiríssima mão o que é que está sendo negociado, uma carência. Você sabe a diferença de carência e suspensão? Então presta mais atenção ainda. Já está sendo negociado com os bancos uma carência, que no passado isso já existiu, no ano passado existia e funcionava, que a pessoa quando vai contratar um empréstimo consignado novo, ela pede a suspensão durante 120 dias, mas é uma carência. E aí você, durante esse período que você solicita para ficar sem pagar, você paga juros durante esse tempo. Carência, você paga juros por isso. E a suspensão, você não paga juros. E essa é a diferença. E como é bom você saber dessa diferença, saber dos seus direitos e ouvir a verdade aqui. Isso é muito difícil de aprovar. Mas se aprovar e você tiver escrito aqui, você vai saber o passo a passo, como vai funcionar para solicitar. Eu vou ensinar você, porque isso é o que eu faço aqui, educação financeira. Por isso que é tão importante você estar inscrito aqui no canal e compartilhar esse vídeo, porque mais pessoas têm que ver isso, não viver uma ilusão e não viver uma mentira de algo que não vai acontecer do jeito que está. E eu posso dizer com todas as letras, do jeito que está, ela não acontece, vai ter mudanças. E assim como eu falei já e acertei várias vezes sobre o 13º aqui, falei da dificuldade sobre o 14º salário, então eu sou muito feliz em sempre estar aqui e honrar com as palavras da verdade. E eu gosto muito de você. Você gostou dos meus vídeos aqui, desse vídeo? Você gosta de saber da verdade? Deixa o seu comentário aqui. Isso é muito importante para mim. E deixa o like se gostou. Então eu vou deixar mais alguns vídeos que eu escolhi para você mesmo. Vai aparecer aqui em cima e continua assistindo aqui no canal, porque sempre vale a pena estar bem informado.